Não é fácil essa modernidade, hein? Ô, meu, isso aí é que nem botar uma Fultec nova dentro da gaiola, meu. Tava acostumado com a antiga, botou uma nova até conseguir regular, apanha bastante. Nós estamos com bem atrasado aqui. Mas tu tá tomando uma coquinha aí? Estou tomando aqui um. Já quase tomei um litro. Já é um samba, já. Estou fazendo um samba. Ó. Mas como é que pode ser que eu tô mais atrasado que eu vou? Escuta aí. Ah, ela tá me escutando, hein? Vamos começar as perguntas. Tá conseguindo me ouvir? Tô ouvindo. Tá. Então, Vitor, fala para nós aí. Grupo Embarrados Off-Road, Vila Maria. Conta um pouquinho para nós como é que surgiu esse grupo, quanto tempo tem o grupo. Conta uma breve apresentação para nós aí do grupo. O grupo Embarrados, ele surgiu, boa noite, gurizada, a todo mundo aí. Tá um pouquinho, estamos aprendendo as modernidades. O grupo Embarrados, ele surgiu em era três amigos. E ele surgiu, era três Fucas original, e ele foi recortado, todos recortados ali, andavam no atoleiro e a brincadeira era ali, né? Qualquer momento de chuva e barro que surgia, já se criava uma brincadeira. Aí foi indo, depois foi entrando mais dois integrantes, foi indo, e hoje a gente já tá em 15 integrantes, já temos CNPJ e estamos fazendo nosso segundo evento. Enfim, assim, qual é que foi a ideia de fazer um evento? Vocês já estão no segundo, qual é que foi a ideia que vocês surgiram de fazer um evento? Não entendi, né? De quem foi a ideia de fazer o primeiro evento do grupo? Embarrados off-road. A ideia foi de nós mesmo. A gente que sempre participou de eventos para fora, via que era um negócio que a gente gostava e foi participando e foi vendo como é que fazia. E a gente decidiu, quando já estava em 8 membros, e começar a abrir trilha e fazer evento. E deu tudo certo, deu muito bom o nosso primeiro evento e a gente espera que esse seja melhor ainda, né? Sim. Mas, e agora, assim, vocês falaram que são três amigos que começaram. E como é que vocês chegaram ao nome Embarrados Off-Road? Sim, é porque, né, que nem eu te falei ali, que era esses Fusca, e a diversão era numa terraplanagem de terra vermelha, então não tinha como voltar limpo, né? Daí o nome virou Embarrados. A mulher estava toda hora falando, né? Estão sempre embarrados, isso já é o banheiro, isso já é a casa. Aí virou o nome. Aí dá um titular aí, o grupo Embarrados Off-Road. E de que cidade vocês são, Vini? Vocês são aí, todo grupo é da cidade raiz aí de Vila Maria ou tem outro pessoal dos vizinhos? A gente tem uns integrantes que são de Marau, os outros de Camargo e uns de Vila Maria, daí. São três cidades aqui, próximas. Três cidades, daí formou o grupo. Ficou legal, né? Porque geralmente os grupos são da minha cidade, né? Mas virem assim, ó, como está meio ruim a conversa, então vamos colocar assim. Hoje, preparação para a segunda edição
da trilha em Barrados Off-Road. Como é que tá as inscrições para vocês? Como é que vocês estão sentindo esse ano a questão do pessoal se movimentando para ir para aí? Tá bem movimentado, a gente está bem contente com o pessoal que já está se inscrevendo, as inscrições estão bem avançadas, está ótimo ali. A princípio vai ser um top de um evento aí, categorizado. A gente participou bastante evento no ano que passou aí, então a gente está esperando os quantos grupos aí para participar. Vai estar top o brinquedo. Tá, e enfim, as inscrições, eu sei que vocês vão optar pelas inscrições antecipadas. Até que dia e que horas as inscrições vão estar abertas para o pessoal poder fazer, ainda que está essa semana, que é a reta final aí, se decidir de última hora. Até que horas e que dia vocês estão pensando em manter as inscrições abertas? É, as inscrições estão abertas até na quinta-feira, meia-noite. Depois daí, na sexta-feira, já entraria o valor normal, né? Que seria 180 antecipada. A gente tem ideia de segurar até na quinta-feira à noite. Que é a nossa meta é bater a 100 inscrição ali por causa do brinde, né? O brinde que é a camiseta. Aí depois, depois que atingisse essa meta aí, não vai ter camiseta mais aí. Sim. Então, as inscrições antecipadas são aquelas que já tem as camisetas, né? E se eu quiser fazer na sexta-feira, e quiser fazer no sábado, decidir no sábado, tem inscrições? Vai ter inscrições na sexta, a partir das 18 horas. Vai ter já as inscrições, vai ter o cara lá pra gente já fazer a inscrição na sexta, a partir das 18. E daí no sábado dá pra fazer na hora também. Não vai ter só antecipada, vai ser na hora também fácil. Mas corre o risco de não ter o brinde, a camiseta, né? Porque eu fiz em cima da hora. Isso aí. Ô, Vini, outra pergunta assim para você, não sei a Vini aí, a questão do local. Me conta um pouquinho para nós, qual é o local de recepção na sexta-feira, o que vocês prepararam, o que tem de estrutura para receber aquele pessoal que gosta de acampar, como vocês vão em muitos eventos, já vão um dia antes para acampar, para se divertir. O que vocês estão preparando para a recepção da sexta-feira? É, a gente decidiu fazer no interior. O ano passado a gente fez no parque de eventos da cidade. E aí foi um pouco limitado ali a questão, porque como é na cidade, muda um pouco. E ficava longe da nossa trilha. Aí a gente decidiu fazer nessa comunidade que é São Luís, no interior, porque as trilhas se concentram todas ali. Então não vai ter muita estrada de chão, não vai ter aquele retorno depois da trilha. A gente sai de manhã, anda 300, 400 metros, já entra na trilha e daí já segue por ali, depois volta, já vai sair bem próximo, vai andar 1 quilômetro, já está na comunidade de novo, entendeu? A nossa ideia foi fazer focado ali nessa comunidade, que foi ótimo, porque vai ser tudo concentrado ali, né? Não vai ter todo aquele deslocamento de quilometragem, através de asfalto, nem nada, é tudo ao redor da comunidade ali. Tá, mas nessa comunidade, o pessoal pode acampar, tem ponto de água, luz, tem lugar para acampar. Como é que é a estrutura desse local? Sim, aí tem tudo. Tem ponto de luz, ponto de água, vai ter muita gente que vai acampar na sexta-feira. E depois tem toda a parte de infraestrutura inteira, banheiro, chuveiro, tudo, para quem quiser tomar um banho depois do evento ali. É, a comunidade tem acampamento, tem 2 salões aí, tem tudo. Tá. E, Vini, assim, a partir de que hora o pessoal pode acessar esse local? Na sexta-feira? Na sexta-feira, a partir do meio-dia, a gente já vai estar. O pessoal vai estar demarcando trilha ali, colocando fita e plaquinhas e coisas no meio das trilhas. E a gente vai estar. Uns já vão estar na comunidade, já recepcionando a galera que chega para acampar. A partir do meio-dia, já vão estar por aí. Aí, tem um local para, que nem tinha para descarregar os veículos, as gaiolas, os jipes. Vocês fizeram algum local aí que possa encostar no barranco, no descarregador? Tem descarregador, tem tudo aí, tá tudo pronto para a gurizada. Eu te pergunto porque
eu estou fazendo a voz de quem quer um evento, né? Quero saber. Mas vamos ficar por aqui. Sexta-feira de noite, né? Vocês estão preparando alguma janta, alguma coisa para quem recepcionar, quem está chegando? Ou fica por conta de cada grupo chegando? A gente vai estar lá, vai ter a janta de noite lá, vai fazer entre o grupo mesmo ali. Mas os amigos que quiserem encostar ali com nós, sabe que nós somos parceiros, nós sempre vamos nos eventos, geralmente num dia antes aí, então quem quiser chegar ali vai ser bem recepcionado junto com a gente aí. Marvin, assim, ó, eu sei que vocês é uma turma bem festeira, né? Que gosta de fazer festa, acompanho vocês o ano todo, ó, quando a gente se encontrou aí por último lá em Lópolis, né? Depois desse ano, a gente se encontrou em Encantado. E vocês à parte, né? Vocês sempre brincando, se divertindo, sempre dando risada. E agora, para falar, tem um momento de vocês aí que aconteceu na abertura da trilha, no traçado. Podia contar o que é aquela situação que tu me mandou, foi o primeiro vídeo, tinha um Tarzan na trilha. Como é que é essa história aí? Tinha Tarzan. Teve uns quantos que caíram, mas nós conseguimos filmar só um, né? Tá aqui o homem, ele vai te contar agora aí. Então conta pra nós aí o que aconteceu ali, ó. Cara, ali foi o seguinte. Achei o cipó lá. Primeiro, pera um pouquinho. Primeiro te apresenta pra nós. Diz o teu nome pro grupo aí, pra quem tá assistindo a live, pra te conhecer um pouquinho. Boa noite a todos. Eu sou o Edson. Ali nós estávamos limpando aquela trilha aquele dia, né? E eu achei aquele cipó, achei ele firme. Tentei duas vezes, me senti confiante, né? Na terceira vez que eu me larguei, que daí que deu a merda. Tá, mas... tu sumiu, cara. Tu passou cantando daqui a pouquinho. Cadê o óbvio? Saiu todo mundo atrás de ti. Rolou lá dentro. E ali tem a gaiola que esconde, mas era alto. E eu caí em cima de uns galhos lá, mesmo que não me fiz nada, né? Mas valeu pela brincadeira. Foi outras oportunidades também. Se largou lá outro cipó, mas daí correu tudo certo. Mas, como tu é uma pessoa festeira, eu tô aqui do meu lado, aqui são os vídeos que tu mandaram para nós. Fala um pouquinho daquela passagem da água, que teve gente que gritou ali que tava, a água estava morna, né? Parece que estava bem morninha, né? É. Daí o pessoal estava gritando, por quê? A passada do rio? Não, lá a água é boa. Lá pode se molhar à vontade, que não tem problema de ficar gripado, nada. A água é bem quentinha. E quem é o padre que está benzindo aqui? Vai ter padre benzindo de gaiola para andar? Como é que é essa história aqui? Ah, sim. Esse foi quando nós estávamos num outro grupo também, lá o pessoal lá tinha uma gaiola motor de fuca, não pegava, não tinha jeito. Chegou para sair lá, começaram a benzer e largar a cerveja lá, mas não resolveu. Não teve jeito, santo que fez ela andar. Aquele dia ela não queria andar, chegou funcionando até ali, quando foi para começar a trilha, encrencou e não teve jeito. Mas eu acho que ela ficou com medo da água. Aqui. O que eu estou falando nessa passada aqui, ó? Diz que a água é bem morninha aqui, gente. Não. Tem até um aquecedor de água em cima aqui. Essa água é mais quente que a água de chuveiro. Pode passar à vontade. Mas assim, ó, vou te perguntar. Essa trilha que vocês montaram esse ano, de 0 a 10, tu classifica o potencial dela em qual número? De 0 a 10? Cara, eu acho que uns 8, cara. Porque sempre dá para melhorar alguma coisa, né? Mas tá excelente. Em vista de outros lugares que a gente foi aí, cara, vai surpreender muita gente. A gente vê aqui algumas passadas que vocês colocaram, né? E claro, não é toda a trilha, só uns trechos. Mas conta para nós um pouquinho, assim, que eu sei que tu ajudou a fazer o traçado, tudo ali.
é uma trilha com mais lama ou mais trajeto, assim, mais erosão, mais subida, porque esses vídeos que vocês mandaram aqui é pura lama, né? Água junto com barro, subida, descida, adrenalina pura. A trilha, ela continua toda assim ou ela tem alguns trechos que estão mais tranquilos? É, não, tem alguns trechos que de, é subidas, né? Tem as partes secas, né? Mas tem bastante, é uma região que tem bastante vertentes, né? Mesmo na época seca do ano, ali perto tem muita água, né? Então tem bastante umidade, lugar assim que a princípio tá de boa, dali vai virar um atoleiro, né? Mas ela dá para dizer que é uma trilha mista, né? Tem ponto seco, subidas e bastante partes de banhado. Cara, assim, ó, tu como um integrante do grupo, tu tá batendo assim, que tu hoje, os embarrados off-road, o que que hoje significa para ti esse grupo? Cara, para mim, cara, eu que tenho o meu comércio lá, que eu me estresso bastante, cara, para mim é o meu, sabe, minha fuga, sabe, onde eu me divirto, onde eu sabe, faço amigos, compartilho, sabe, para mim é um refúgio, sabe, né, eu gosto muito, há mais de 10 anos que eu participo, sabe, então, hoje, sem as trilhas, sem os embarrados, cara, seria uma, dá pra dizer, uma vida assim, meia vazia, sabe, sendo bem, bem honesto. Esse teu coração de galera fala, né? E me diz assim, eu sei, me disseram que tu é o cara mais centrado do grupo, é o mais sério. Quem é o mais bagunçento da turma? Cara, isso aí depende de quanto tomou, né? Tem alguns que são quietos ali um pouquinho, estão virados um assassino. Depende do que tomar. É, tudo depende do gole e da hora. Isso. É. Ah, cara, que show isso aí. Eu admiro o grupo de vocês, a gente vem acompanhando bem junto, e para nós aí do programa Tribos foi um grande prazer estar com vocês, né, nesse grande evento. E como se diz, sábado de manhã quer continuar a passar a questão da trilha, vou te apertar aí. Então, ó, sábado de manhã, qual é a ideia de vocês, do grupo, iniciar a... Eu sei que tem as inscrições, a partir de que horas tem as inscrições e daí que horas que vocês pretendem liberar o pessoal para iniciar a trilha? Olha, a partir das 6 horas a gente vai estar no acampamento lá, né? Vamos fazer a inscrição. A trilha, a princípio, nós tínhamos ideia de começar com umas 8 horas. Né? Até porque a gente está contando que vai ter um número grande de inscrições, né? E almoço vai ser no final, então a gente queria dar uma adiantada, sabe? Né? Não fugir muito da largada das 8 horas. Então a ideia de vocês é iniciar a trilha às 8 horas. E essa trilha, como vocês falaram aqui, ela vai ter apoio de máquinas, ela vai ter alguns tratores, algumas máquinas que vão auxiliar na ajuda aí de quem quebrar. Como é que vocês estão pensando nessa situação? Ah, nos pontos de maior dificuldade vai ter apoio, né? E todos os atoleiros têm desvio, né? Se a pessoa, de repente, se sente confiante, acha que não passa, desvia, né? E se quiser colocar, não passar, a gente vai ter o apoio, sim. E hoje, assim, a trilha, mais ou menos, você tem ideia de começar às 8, mais ou menos lá, o término dela termina, mas a ideia de vocês é terminar a trilha a partir de que horas da tarde? Ah, isso é... Vai depender muito, né, do número de pessoas, de inscrições, do clima, né, que tem previsão de chuva. A gente acredita que a partir das 2 horas, os primeiros, né, vai ter o pessoal do almoço está preparado para qualquer momento. O pessoal chegar lá, né, se caso alguém parar no meio da trilha, a partir da
meio-dia, por aí, né? Mas a gente acredita que a trilha de duas horas em diante, por aí, termina. Eu me adiantei um pouquinho. Eu perguntaria, a trilha de vocês, ela vai ser direta das 8 até chegar a hora do almoço, encerra o evento, ou vocês vão fazer em duas partes, tipo a trilha raiz, as nossas aqui, ela inicia às 8, dá uma parada do almoço, e daí inicia a parte da tarde, daí conclui ela. A nossa seria direto, seria o almoço no final da trilha. Então, começa às 8, vai tocando, o pessoal almoçou, vem com calma, encerra o evento. Isso. E tem o atoleiro final, se o pessoal quiser ir lá brincar depois do final da trilha, né? Eu quero que... porque tu sabe, eu vou fazer um comentário aqui, que quando eu estava aqui na trilha de Parobé, grande abraço aí para a turma do Sem Limite, eu comentei uma coisa para eles e eles não me acreditaram no início, depois eles começaram a ver e perceber. Porque dentro de duas regiões totalmente diferentes, que é o caso de vocês, que gostam de iniciar uma trilha bem cedo e tocar ela e daí já fazer o almoço e deixar o local do desafio, né? Que é aquela brincadeira, aquele local que o pessoal acelera, aonde o público interage com vocês ali, brinca, se diverte. E tem o outro lado das trilhas, que é o nosso aqui mais litorâneo, que nós começamos um pouco mais tarde, paramos para o almoço e fizemos a parte da tarde, mas sem esse desafio, sem esse atoleiro. Então, a gente estava comentando como é que é diferenciado os locais dentro do Rio Grande do Sul, né? O tipo de trilha. E eu acho bem bacana o estilo de trilha de vocês. Eu consegui acompanhar agora nos dois últimos anos, só acompanhando agora. E achei bem legal essa aí, vocês iniciam ela cedo, tocam até um certo horário, o pessoal almoça e daí a vez de sair, vocês fazem tipo um atoleiro, é isso aí, que é o molde da trilha de vocês? Isso aí mesmo. O pessoal que terminou a trilha, quer se divertir, vai ter um atoleiro grande lá, com apoio também, né? O pessoal não precisa ficar com medo de colocar. Alguns vão passar, alguns não, né? Como normal, né? Mas vai ter ali, provavelmente vai ter bastante gente até assistindo, né? Então, é uma diversão final ali pra trilha. Uma pergunta do Vini lá, tá roendo os dedos ali, ó. O Vini vai poder acessar esse atoleiro final? Desculpa aí, Deco, não ouvi. Não, eu disse que tu tá roendo as unhas aí. Tu deve estar pensando, esse atoleiro final, eles vão deixar tu acessar ele para fazer o teu show lá? Ah, Deco, tu acredita? Sabe por que eu tô roendo os dedos aqui, cara? As unhas? Boca seca. Não, boca seca e o mecânico tá mexendo na minha gaiola, cara. Aqui atrás, o meu, eu tô enxergando, vai só doer no meu bolso, cara. Então, aqui o gaiola que tu botou no grupo é a tua que tá mexendo ali. Aquela gaiola que tu botou no grupo lá é a tua que tá mexendo lá, tentando botar funcionar de hoje para amanhã. Isso aí. Ah, cara, essa daí, essa que tá me tirando, tá mexendo o cabelo branco, cara. Eu preciso deixar ela pronta, que eu quero inaugurar o atoleiro final ali, né? E o mecânico me deu uma força, disse que vai deixar pronta. Vamos ver, daí tô aqui, só observando eles montarem. Aí agora o Vini que trocou, pessoal. Quem é que sentou agora aí, Vini? Agora é o Mariliano. É o Mariliano. Olá, Mariliano, tudo bem? Tudo bem. Vou fazer as mesmas perguntas que eu fiz aí pro amigo. Mariliano, o que que significa para ti hoje o grupo Embarrados Off-Road? Ah, eu, o grupo Embarrados Off-Road, para mim, é tudo, que nem o Edson falou antes. Eu fui um dos fundadores, eu e mais dois amigos meus, que começamos Embarrados com suca velho lá numa terra planagem lá. Todo fim de semana a gente ia lá, brincava,
E aí foi mudando, fomos comprando umas gaiolinhas melhor e começou a entrar os integrantes. Hoje, cara, todo fim de semana a gente tá brincando, dando risada, tomando uns goles aí. E começamos a fazer um evento ano passado, deu certo. Daí esse ano é o segundo, graças a Deus acho que vai dar tudo certo também. E o que vale é a amizade, né? Que eu sempre falo pros piá aí, o cara se reunir, fazer um churrasco, dar risada, tomar uma cerveja, é o que mais que conta, né? É o que eu sempre digo na reunião, às vezes que a gente faz aí, que é o que vale é a amizade, né? Do cara aí se divertir, todo mundo feliz aí, tu vê nós nas trilhas aí, não tem tristeza, né? É sempre tudo feliz. Mas é isso aí, é 100%. Para mim, o grupo aí é top, né? Marília, assim, ó, como é que tá o teu coração hoje? Como você disse, uma realização. Vocês fizeram um evento, estão partindo para o segundo evento. Vocês participaram de muitos eventos aí no último ano. Então, esperando. Hoje, para ti, o que, que significa aí essa questão do evento? Como é que está o teu coração? Como é que está assim, o teu pensamento para esse evento que vocês construíram juntos? Eu estou muito gratificante, né? Porque nós começamos em 3 e, tipo, era limitado, né, os lugares para a gente andar e tal. Hoje, o pessoal estamos em 15 integrantes, o grupo está conhecido, a gente consegue ir representar para fora, nas outras cidades, né? Então, é muito gratificante para mim. E hoje estamos realizando o segundo evento e muito pessoal de longe está vindo, que conhece nós aí, que dá os parabéns para nós. E para mim é muito, muito gratificante estar fazendo o segundo evento. O segundo de muitos que vem aí pela frente, né? Tem muitos. Tomara que dê tudo certo, o pessoal goste. Estamos fazendo de tudo para o pessoal aí gostar da nossa trilha aí. Vão ser todos bem recebidos. Vai ter para todos os gostos. Uma coisa que a gente valoriza muito é que não se escolhe categoria de veículo. Pode vir um Fuca, nós vamos tratar como se for um jipão grande. Ano passado até a gente limitou um pouco, não pela questão de não querer jipe grande, a questão era nossas trilhas, eram estreitas, nós tinha muito trabalho para fazer, a gente não liberou geral, né? Aí a gente gostou, muita gente falou, ah, porque não podia jipe, nada, aí a gente explicou. Aí esse ano a gente se dedicou bastante, já faz aí uns 2 meses que a gente trabalha todo fim de semana, os grupos ali, reúne 2, 3 grupos, vai pro mato, abre trilha, alarga, para todo mundo vir ali se divertir, né? Então acho que o pessoal que vir vai gostar. E ano que vem nós vamos estar mais preparados ainda. Como todos os eventos, vocês têm algumas áreas que estão demarcadas, que elas têm que cumprir uma passagem, tem algumas restrições que vocês querem passar para o pessoal, porque o que, que a gente viu aqui, a trilha de vocês está nessa parte que vocês me passaram nos vídeos, passaram no grupo, está bem legal. Tem algumas áreas que tem restrição ali, que o pessoal tem que dar uma acalmada, passar tranquilo dentro da marcação de vocês? Sim, tem. Como aqui a nossa região é bastante granja, né? Tipo, então, hoje tem passa uns trechos ali que tem plantações. Tem uns lugares que vai estar sem plantações, que os colonos estão colhendo aí, até estão dando uma força para nós aí, colhendo até o soja meio verde para estar liberado para o fim de semana. A gente pede que o pessoal respeite. Vai ter as plaquinhas, vai ter toda a marcação, vai ter respeito à lavoura. A gente pede de coração que respeite para que ano que vem eles deixem nós passar de novo. A gente sempre agradece os colonos por isso, né? Porque se não fosse eles, não deixar nós aí que vamos lá, fizemos anarquia,
nós ia andar onde, que eu sempre digo, né? Nós temos que agradecer muito aos donos das terras aí. E a grande pede que o pessoal respeite as plaquinhas quando passa na frente de residências, que eles vão passar até de um cara aí que liberou aí, um amigo nosso que liberou um açude ali, vamos passar na frente da casa dele, vai ter idosos ali, vai ter crianças, mulher, respeite o lugar, né? Não exagera na questão de barulho, de correr muito, né? Nas estradas também. A gente pede que, tipo, todo mundo que é do off-road aí, que participa dos eventos, sabe que se todo mundo se respeitar, a gente vai ter muita trilha por a frente, vamos se encontrar muito ainda, né? E a questão, assim, dos atoleiros também, vai ter, a maioria dos atoleiros, assim, vai ter uma máquina e vai ter dois ajudantes. O cara chegou lá, se quiser, se sentir à vontade, pode pedir lá pro cara que estiver lá, ô, passa, é fundo, entendeu? Vai ter o desvio aí, ele vai te aconselhar, tu tem um veículo pequeno, ele vai dizer, olha, o atoleiro é fundo, tu quer colocar? Pode colocar, vai ter apoio para todo mundo, né? Só que às vezes tu vê que tu chega assim, a pessoa, tu não sabe se tu coloca, se é buracão, tem muita água, né? A gente vai ter todo esse apoio, a questão disso aí, vai ser bem tranquilo. E a questão ali de respeitar as propriedades, acho que todo mundo já sabe, né? Que nós dependemos dos colonos aí, que tem as terras para nós passar, que não tem como a gente evitar, às vezes, né? De passar nas propriedades. Então, é bem... Vai ter, vamos colocar várias plaquinhas onde que tem que respeitar as lavouras e tal. Até tem um atoleiro final aí que vai ter o fim da trilha. Vai ser costeando uma lavoura que o homem estava colhendo aí ontem, hoje. Ali, tipo, vai ser determinado um espaço para o pessoal, vai ser demarcado, que é onde que é para o pessoal brincar ali, né? No atoleiro final ali. Então, ali vai ser tudo demarcado, né? Onde pode invadir, onde não pode, né? Então, a gente pede que o pessoal respeite a questão disso, que vai ser um evento top, aí. Outra coisa que eu vou perguntar para os dois aí. Vocês falaram que a recepção, a saída da patrilha, o retorno para a trilha, vai ser nessa comunidade. E como sempre tem, assim, aqueles que estão chegando em cima da hora, e daí já perguntam se vai ter bebida à venda, se vai ter gelo, se eles conseguem no meio da trilha, como é que vocês viram essa parte aí? A questão dessa parte de bebida, gelo, a comunidade vai estar toda preparada, com a estrutura deles lá, com tudo que o pessoal precisar, desde a sexta-feira já, entendeu? Se precisar de gelo, vai ter. E a trilha ali, tipo, no meio da trilha não vai ter venda de bebida, né? Não vai ter. Se era só na comunidade, a questão que de manhã o pessoal chegar ali, vai ter gelo, o que precisar ali comprar, vai ter para comprar ali, já sai pro evento, né? Como a gente fez no interior... Fica ali 3, 4 quilômetros da cidade, a gente já comentou com a comunidade para ter toda essa questão de gelo e bebida aí, de vários tipos também, né? Que o pessoal costuma aí tomar nas trilhas, né? Então a gente já deixou esse sobreaviso sobre isso, né? E ali eles vão organizar todo o café da manhã para a gente também, o almoço, vai ser tudo lá, um churrascão de capela aí, tudo, maionese, tudo aí. Sabe, quem sabe o que é um churrascão de capela sabe que é top, né? Vou dizer, o Pan já deve estar em casa lá, já deixando o regime dela de lado, né? Porque adoram um almoço colonial aí, feito por comunidade, né? A gente sabe que é top, né? Mas tu falou assim, o que que, fora a camiseta, o que que vocês estão oferecendo para quem se inscrever, café, almoço, conta aí pro pessoal o que que vocês estão oferecendo. É ali para os primeiros 100, né? Daí, sem inscrição, as primeiras vai ganhar uma camiseta, tem um adesivo do grupo ali, da nossa segunda trilha, né? Café da manhã, o almoço, isso aí. Para quem, a partir dos 100, daí vai ganhar o adesivo ali, né? O café, almoço ali. E a trilha... Uhum.
no final ali que a gente vai ter o atoleiro final, é no fim da trilha. Tu vai chegar no final da trilha, vai ter atoleiro final e vai ter almoço, entendeu? Alguém tá com pressa, quer almoçar, pega o almoço, vai pro almoço, dá 1 quilômetro pro almoço, entendeu? Quem quer ficar ali brincando, depende do horário que vai chegar ali, tem tempo, quer brincar, vai ter o atoleiro final, entendeu? E bem tranquilo quanto a isso, tipo, não vamos deixar o atoleiro final lá no meio e trancar para quem quer ir almoçar, talvez que esteja um pouco de pressa, né? Tá, mas outra pergunta assim que surgiu agora. O pessoal chegou cedo, foi lá, vai querer almoçar. Ah, eu vou querer almoçar, vou lá almoçar, e ele pode retornar para esse atoleiro final? Pode, porque ele dá 1,5 quilômetros da capela até o atoleiro, entendeu? Pode ir lá almoçar, se não tiver pressa, pode retornar ali. Porque os primeiros sempre vão, tipo, talvez vão chegar uma hora adiantado no atoleiro. Então, pode ir lá almoçar, voltar ali, que vai ter o pessoal ali, sabe que o atoleiro final, o pessoal fica ali brincando, tomando uns tragos, né? Então, nós vamos estar ali, o apoio vai estar até quando não tiver o último integrante sair ali do atoleiro, o apoio sai dali, né? Sim. Quando o último desistir de brincar e tocar, você... Uma outra coisa. O café da manhã, a ideia de vocês é a partir de que horas vocês vão estar servindo? A partir das 7. A partir das 7 até ali. E outro detalhe, assim, a trilha, vocês vão largar em uma vez só ou vão largar aos poucos em grupos e vão limitar, de repente, 20, depois mais 20 e assim vai, ou já vão liberando e o pessoal já vai estando pronto e já vai caindo na trilha? Nós vamos largar todos juntos. Vai ter 2 puxadores ali, vai ter um apoio no meio ali, e o vassourinha vai indo, todo mundo junto. Não vai ter a questão tipo pneu maior sai antes, pneu pequeno, entendeu? Vai ser tudo misturado ali. A hora que o pessoal começa a botar na fila lá, vai chegar 8 horas, a gente larga, até o último sair, eu até sou o vassourinha aí, vou empurrando o pessoal para frente. Show mesmo. Eu acho que está bem organizado vocês, por ser o segundo evento, vocês estão trazendo muita experiência dos eventos que vocês participaram ao longo desse ano. E um grupo pequeno e ao mesmo tempo tão grande. Por isso que eu dou os parabéns para vocês, admiro demais vocês. A simplicidade que vocês têm e o carisma que vocês levam para o mundo off-road é uma coisa que não tem palavras. É top demais. É que nem a gente, eu e a Patrícia, né, a Paty, a gente senta aqui para programar os eventos, ver para onde vai, e a gente sempre comenta em vocês a brincadeira que teve, a participação que a gente teve, aquela pegadinha do ali encantado que eu peguei, o Vini descarregando a gaiola, vai falar. E meio que, mas a ideia é que eu não tomei um gole ainda para soltar a língua. Disse, vai falar, te vira. Tá na chuva para se molhar. E tem um detalhe que eu estava pegando. Os proprietários, a gente falou, tá, todo o pessoal. Então, essa afinidade com os proprietários, vocês têm tranquilo aí na questão das terras, das passagens. Sim. A questão das terras, a gente tem liberação, tudo, a gente vai lá, pede para eles, né? Depois tem um agradecimento também que fizemos para eles. Eu acho que nada mais justo, né? Que a gente fazer isso, né? Que nem eu falei, se não fosse eles deixar aí, nós passar, às vezes, nas beiradas de uma soja, de um milho aí, nós não teria como fazer um evento, né? Nossa, aqui tem bastante morro, né? Então,
para fazer só dentro do mato, não tem como. Bem que a gente gostaria, né, que não precisasse passar na beirada da lavoura. Mas, às vezes, não tem como. Aí tem que passar, né? Então, a gente tem que respeitar eles, agradecer. Onde tem plantação, tentar o mínimo estragar, né? Que é o tipo, vai ter um lugar ali que vai ter plantação. A gente vai demarcar até. Tem lugar que a gente tem que reembolsar eles, né? Tipo, então, é bem... A gente tem que fazer um evento, acho que não pensando só na vir ali, acelerar e tal. Tem que pensar em tudo que envolve, né? Onde tu passa, tudo envolve. É bem, um evento, tipo, é bem complicado tu organizar. E tá ficando cada vez mais difícil, né? É por isso que a gente tem que valorizar muito esse lugar que a gente tem pra passar, né? Sim. Tá, e agora vem uma pergunta bem tranquila, bem fácil aí, que eu quero que tu responda com bastante calma. Eu sei que a rodovia, ela corta o município de vocês. Como é que é nós que estamos indo para aí? Qual é o acesso, mais ou menos um ponto de referência para o pessoal acessar o local e ter a comunidade, e até vocês na recepção? Na verdade, ali, a gente vai ter que fazer uma marcação boa na RS ali, porque é bastante movimentada, né? Mas que nem vocês vão vir ali de baixo, ali vocês vão passar a cidade, em torno de 2 quilômetros seria a esquerda, né? Que tem até uma empresa grande, uma Robustec ali, que o pessoal conhece bastante. O pessoal da região aqui conhece tudo ali, né? Só para quem vem de fora, a gente vai ter que fazer uma demarcação boa ali, botar umas placas. Mas não é difícil, porque é um lugar aberto, bem tranquilo a questão disso aí. E quem vem é antes de chegar na cidade, ali 2 quilômetros. Do lado de Marau ali, que o pessoal vem ali também, pega ali para viadutos, vem a Piazada de Paim ali, tudo, a cidade não conhece muito para cá, né? Mas nós vamos fazer a marcação no capricho já na sexta-feira de manhã, o pessoal que chega ali, tem pessoal aí que tá marcando de chegar já, tipo, na quinta-feira já, os caras vão chegar, vai ter toda a marcação ali. E a localização, né? Para quem tiver dúvida, vai ter a localização no grupo ali. A gente vai mandar, pode chamar ali, tem os números, tem eu, o Márcio, o Vini, o Adriano. Chama ali que a gente passa, se precisar a gente vai vir ali, guia. Ah, tô aqui na RS aqui, não sei para onde vai. Diz onde tá, o integrante vai lá, já vai ter gente à disposição já na sexta para isso. Vai lá, guia o pessoal até a comunidade. Mas é bem tranquilo ali, é uma comunidade bem conhecida, é perto também da cidade ali, né? Não é longe. Tá, ah, que show. Não, porque a gente sempre pergunta, né? Porque quando um pouquinho mais retirado do local, o pessoal, porque tem muita gente que dá informações erradas nos grupos, e nada mais justo que vocês tá passando isso aí, porque vai ser passado essa nossa live que nós estamos fazendo hoje em vários grupos, principalmente da região de vocês, para o pessoal já ir preparado para cumprir a organização, o cronograma que vocês estão colocando, né? E essa nossa live é bem produtiva nessa questão de organização, o pessoal ficar sabendo, e ajuda muito vocês, ainda mais vocês com um grupo pequeno, e ao mesmo tempo grande, né? Porque é que nem tu diz, fazer um evento não é fácil, gente. Desde o começo, desde o planejamento deles, até área, almoço, para um dia e meio acontecer muita coisa, né? Então, mais uma vez, vocês estão de parabéns. E se Deus quiser, a gente vai ter comemorar esse evento muitos e muitos anos. E não vai parar no segundo e nem no terceiro, vamos mais adiante. E como é que está o apoio de vocês com a questão dos órgãos públicos? Prefeitura, Brigada Militar, Corpo de Bombeiros, está bem tranquilo? Sim, enquanto isso, sim, a gente já tem tudo encaminhado, né?
a prefeitura ali, a brigada, os bombeiros, já estão tudo sobre aviso, né? Questão dessa parte. O pessoal pode ficar tranquilo quanto a isso, né? A gente sempre fala sobre isso, pergunta. Não porque é isso, porque eu acho que não seria o caso de vocês, mas o pessoal já saber que quem vai para aí, que nem vocês dizem, o respeito tem que ser grande, né? Porque nós estamos falando de uma comunidade próxima aí, de pessoas, de proprietários de terra, então nós tem que apoiar vocês no evento, não vandalizar, porque que nem eu disse para vocês, eu acho um grupo querido, um grupo legal, que vocês fazem a festa de vocês, brincam, se divertem, mas em nenhum momento vocês desrespeitam os organizadores e nem a comunidade, nem quem está em volta. Vocês fazem a brincadeira de vocês, vocês curtem, brincam demais. Em todos os eventos que a gente participou junto, a gente só tem a elogiar o grupo de vocês. E nada mais justo de... Galera, vamos lá, até sexta-feira, inscrição aí, vamos apoiar, vamos invadir Vila Maria aí com o evento dos guri, né? Essa gurizada nova, essa gurizada com sangue novo. Aí tá o Vini, tá tomando, acho que ele deixou de tomar a cerveja, já tá tomando a gasolina da gaiola, de tão ansioso que ele tá, para botar esse veículo em dia. Olha, Vini, não sei quem tá mais preocupado, se é tu ou a Paty, porque a Paty, a Cherokee dela, já começou a mexer nela, né? Eu não quero ver quando começar a andar. Sabe que eu tô preocupado porque a minha gaiola é velha, né, cara? Tem que fazer manutenção. Agora, aqui tá o ganhador da gaiola 0 km, né? Daí ele não tá tão preocupado, né? Ah, aqui do lado. Aqui. Não, eu falei antes ali, como é que tá o coração do rapaz quando soube o Tatu chegou entregando, dizendo pra ele que ele era o ganhador. Ele estava acreditando ou achou que era uma pegadinha? Cara, na verdade, o cara sempre acredita, né? Como a Letícia, ali, a mulher do Tatu, falou, né? Eu vi lá, tu já comprou desde a primeira rifa, né? Tu já comprou números. Daí, na verdade, sábado, a gente foi pro mato ali, abriu uns atoleiros que faltava abrir a trilha. Eu nem lembrava da rifa. Eu cheguei em casa, era 7 horas de abrir trilha. Quando entra de casa, a Letícia ligando, né, cara? Ah, ali despenca, né? É um sonho ali que fazia anos que eu comprava. E gaiola também, o cara tá sempre tentando pegar uma melhor, né? E, muito feliz ali. Ontem, né, os dois vieram entregar em casa ali. Os amigos foram lá comer uma carne lá. É muita felicidade. Não sei se vou sujar ela sábado, acho. É muito bonitinha, daí acho que não vou sujar. Não, tá. A outra tá preparada aí na despedida da vovó, né? Da guerreira, por parte pra nova. Ah, que legal, cara. Parabéns pra você. Ah, eu também tô nessa, Vô. Sempre estou dando uma chulhada ali, eu disse pro Vini, a cada mês daí sobe uns troquinhos, eu vou lá e faço uma fezinha, pode ser que o próximo contemplado seja eu, né? Quem vai dizer que quem está na chuva é para se molhar, né? Mas eu vi aí a comemoração de vocês, muito legal isso aí, parabéns, porque merece, né? Merece ganhar aí, tá, galera. Mas eu vou dizer para vocês, comecei no off-road com um Fuca. Não entendi. Eu vou dizer para vocês que eu comecei, eu admiro bastante vocês, porque eu comecei no off-road a convite dos meus irmãos, que são gêmeos, né, que era conhecido na época como os irmãos Brucutu, e eu comecei com um Fuca. Eu conheci com o Fuca. Eu tinha passado mal, estava no hospital, bastante estressado. Daí chegou meus irmãos brincando, sempre brincando, são as crianças, eterna criança, né? São chamados de nenês. E eles disseram assim: quando tu sair desse hospital, tu espera que já dentro da tua garagem vai ter uma surpresa para ti. Eu disse: pronto,
que eles vão aprontar? Ele já tinha já andado no off-road, já tinha jipe, já tinha feito várias trilhas. E eu cheguei em casa, a primeira coisa foi olhar dentro da garagem, tinha um Fuca cortado a facão, a machado, já tinha a roda, já tinha soldado uns ferros na frente e disseram assim, embarca que nós vamos mandar lá no atoleiro. Essa é a festa que a gente fez naquele dia. É, nós quando começamos também, cara, meu Deus, era sofrido, atolava, não tinha guincho, não tinha nada, né? Tudo no braço. Às vezes ia lá, dava uma volta, passava a tarde inteira para desatolar. Mas é ali que começou o gosto pela coisa, eu acho. E depois não paramos mais. É um esporte que eu, para mim, tá louco. Se eu ficar 15 dias sem andar, eu fico doente, eu acho. Às vezes eu quebro a gaiola num dia, no outro dia tá desmontada, arrumando e comprando peça. E é assim que funciona, né? É um esporte... Não quer dizer que é sem fins lucrativos, né? Mas é muito gratificante. Mas vamos voltar um pouquinho na trilha aí. Inscrições. Qual é o valor para o piloto e qual é o valor para o Zeca? E como retira o kit? As inscrições antecipadas para o piloto é 180 e para o Zeca é 70. Tem o link bem fácil para preencher ali com os dados para depósito ali. E o kit vai ser retirado, o pessoal que chegar na sexta-feira ali, a partir das 18h, vai ter o Márcio lá, que é o organizador ali da questão das inscrições, já entregando o kit. Vai lá, você fez antecipada, vai ter a fichinha lá, só assinar, está tudo certo, a questão do pagamento ali, retira o kit já a partir da sexta-feira. E no sábado... A partir das 6h já vai estar lá também o Márcio para a questão de quem chega ali no sábado de manhã. Quem quer fazer a inscrição na hora, daí o valor é 200, né? O Zeca é 70. E seria isso aí. O quadro é 150. E o Zeca, mesma coisa, 70, né? Mas a questão é mais ou menos isso aí. E a camiseta, ela só para o piloto, o Zeca não tem. Só para o piloto. Isso, o piloto ganha um adesivo, né? O adesivo também a gente já avisa o pessoal para grudar na gaiola ou levar junto, que na entrada da trilha vai ter um cara olhando, né? Para ver se está tudo certo. Bem, nessa questão ali, é perto da comunidade, né? Então, já me aconteceu, acho, uma vez com um integrante numa trilha, a gente foi, esqueceu de grudar o adesivo, chegou lá, o cara parou, entendeu? Daí, tipo, a gente já avisa o pessoal, gruda ali, ou leva junto, mostra o adesivo ali, que vai ser, supondo, o passaporte ali, né? Pra entrar na trilha ali. Então, para acessar a trilha, vocês vão ter lá, vocês que estão organizando, cada veículo tem que estar identificado com o adesivo de vocês do evento. Isso, vai ter o adesivo, vai ter as pulseiras, né? O adesivo seria para o veículo, né? Entrou na trilha, vai ter o adesivo ali, vai ter, ser conferido e segue a trilha, né? E a pulseira é a questão do almoço, do café, para identificar que aquela pessoa fez a inscrição, pagou para isso ali, e daí tem direito ao café e o almoço. É isso? Isso, a pulseira vai ser diferente, né, do piloto e do Zeca, né? Colocou a pulseira de manhã lá para acessar o café, para tomar. E no final, para almoçar, vai entregar a pulseira, né? Vai ser retirada na hora que entra para o almoço. Tá, e o almoço, vocês falaram que é feito pela essa comunidade que vocês estão fazendo lá a recepção. Isso. A comunidade vai fazer o café da manhã e o almoço. Eles vão estar parados lá para... das 11 horas em diante, ali, meio-dia já, se alguém quebrou o veículo lá no começo da trilha, vai voltar para a comunidade, a partir ali do meio-dia, vai almoçar, né?
vai estar liberado ali até o último chegar de volta. Ouvindo. Agora vamos jogar justo eu e tu aí. Depois tu não reclama que eu não vou ter foto para de tarde. Porque a hora que eu sentar nesse almoço, que eu conheço, que vocês, essa comunidade faz um almoço muito bom, fez um almoço de igreja, de festa de igreja, tudo, eu vou sair 4 quilos mais gordo. Como é que eu vou caminhar de volta tudo aquilo lá? Como é que eu vou retornar lá? Me diz uma coisa, vou ter que pegar cara, dá um jeito de arrumar tua gaiola, meu. A comunidade ali tem bastante experiência quanto a isso, até eles fazem almoço para quando tem a trilha dos motoqueiros aí, né? Tipo, eles já são acostumados a receber bastante público aí, eles já têm a noção como é que funciona o off-road ali, né? Que como eu falei, vai ter gente que vai talvez almoçar meio-dia, uns vão almoçar 2 da tarde, outros 3 da tarde, né? Então eles já têm essa preparação, né? Conforme o pessoal vai chegando, vai estar tudo, vai ter almoço para todo mundo. Tá. E agora, para nós encerrar essa live, eu vou pedir para vocês, dois de todo o coração, convide, convença aí aqueles amigos que estão meio pendurados, será que eu vou, não vou, será que a patroa vai deixar, vamos lá. Então é esse momento de vocês convidar, abrir o coração, convidar essa galera que está meio dispersa, será que vou ou não vou, e também vocês, se vocês querem agradecer a algum patrocinador, a alguns amigos que estão ajudando vocês, esse é o momento de vocês agora, agora é por conta de vocês. Ah, a gente quer convidar todo mundo aí que vão para vir para o nosso evento. A gente participou de 16 trilhas. A nossa ideia, o ano que vem, é participar do dobro, se não mais, né? Então, o que tudo indica, a maioria dos grupos, tem muitos grupos que não conhecem a gente, que a gente conheceu em eventos que a gente foi, vão vir. Então, a trilha está top, gurizada. Vocês vão acelerar. Vai ter de 13, 14 atoleiros aí para quem gosta, né? Quem quer desvio tem também, tem parte seca, tem bastante trilha de mato. Como eu falei no início da live ali, não vai ter muita estrada de chão. A nossa trilha se concentra mais em mata, então quem vai vir aí vai gostar. Vão ser todos bem recebidos, tanto jipe, gaiola, quad. Quem vier aí vai ser bem recepcionado e vai ter a nossa visita no evento que foi realizado em seguida. E agradecer a todo mundo aí, principalmente aí o pessoal do grupo que está se puxando, né? Se puxando todo mundo aí para organizar um evento bom aí. Agradecer, que nem eu falei aí, os donos da terra. Agradecer a todos os nossos patrocinadores também que acreditaram no grupo. Que nem a gente sempre falou, né, que é difícil tu chegar, pedir um patrocínio. Ah, quem que vocês são? Grupo Embarrados, né? É um grupo que está começando, é pequeno. E a gente conseguiu bastante patrocínio aí, agradecer muito ao pessoal que acreditou em nós aí. E vamos lá, o pessoal que tá com dúvida aí, pode vir. Tem uma previsãozinha de chuva aí na sexta-feira, então no sábado vai estar top. A nossa trilha aí com barrinha, gurizada, é show. E atoleiro, vai ter um atoleiro bagual aí. Até a gente não tem uns vídeos dos atoleiros, dos 5 atoleiros final aí, que não deu tempo da gente fazer também na nossa pré-trilha aí. E tem atoleiro, tem bastante atoleiro. Todos vão ter o desvio aí pro pessoal que vem com o veículo meio baixo, quer desviar, não quer se sujar, não quer se molhar, vai ter desvio. Vai ter umas passagens de rio aí que tem os vídeos aí top também. Se não tiver cheio, né? Se tiver cheio, não vamos arriscar, né? Quer dizer aqui. Mas vai dar top todo mundo. Não vai estar cheio. Convido o pessoal. Se o pessoal tiver dúvida aí também, pode chamar nós aí. Que tem, o pessoal chama aí, pedindo a questão de infraestrutura, o que vai ter, o que não vai ter. Pode ficar à vontade, chamar a gente aí, que a gente está à disposição para tirar as dúvidas. Então é isso aí. E quem vir aí, um bom evento, que a gente está tentando fazer o possível para todo mundo se divertir.
Sou mesmo. Parabéns para vocês. Parabéns por fazer parte do off-road gaúcho. Esse off-road que encanta todo o Brasil. A gente leva essas imagens, esses momentos para todo o Brasil. É muito admirado. E na pessoa minha e da parte, a gente vem agradecer vocês novamente pela parceria que vocês estão fazendo conosco, nos acreditando em nós também, para levar aí o nome de vocês a um topo maior, e vocês já merecem isso já há muito tempo, só pela participação dos eventos que vocês vão de corpo e alma e com o pé bem pesadinho para acelerar, né, dando no 12, mas que nem eu disse para vocês, vocês são demais, um grupo que veio para ficar, para fazer nome no off-road. Então, agradeço muito vocês, agradeço aí a iniciativa que vocês tiveram de iniciar um evento e dar continuação a um evento. Isso, eu acho que é mais pesado, tem mais responsabilidade do que fazer o primeiro evento, é dar continuidade. E do jeito que vocês estão dando continuidade. Vocês não estão escolhendo marca, modelo, tamanho, ou se a pessoa é mais ou menos. Vocês estão simplesmente, a casa está aberta, quem quiser participar da festa, vocês estão recebendo todo mundo. Então, tem que a nossa parte é participar com vocês, ajudar vocês e apoiar vocês em todo momento, né? Agradeço muito vocês e a gente vai ficando por aqui. E sexta-feira eu estou aí para incomodar vocês. Isso aí. Nós agradecemos também o teu apoio aí. E sexta-feira chega aí que nós vamos estar aí para receber todos os amigos aí, porque vale a amizade, né? Cada vez que a gente vai no evento e a gente vai conhecendo o pessoal aí, e cada vez é fazendo um amigo diferente. É muito gratificante também, né? É isso aí. São 38 anos de off-road, né? Gente que, cara, fazia anos que eu não via eles encontro nos eventos, encontro aí no litoral, na serra que a gente vai, e a gente começa a comentar as brincadeiras, e isso não pode se perder, né? Então, vocês são demais nisso aí, nas brincadeiras, os apoios. Então, gente, muito obrigado mesmo. A gente vai ficando por aqui. Agradeço vocês. E, se Deus quiser, domingo a gente vai estar comemorando junto aí o sucesso desse evento, fechando com chave de ouro. Se Deus quiser. Valeu, gurizada. Até mais, gente. Agora vamos ver se vão comer uma carninha aqui, né? Ah. Bom, vai comer a carne. Ah, eu tava. E aí, vamos fazer um vídeo dele aí. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui o que tá rolando, ó. Olha aí, ó. Montagem de motor ao vivo aqui, ó. Não, eu escutou os barulhos. Ó, e tem um negócio aí, ó. Sendo preparado, ó, né? Não veio ainda. Tu tem engenheiro mecânico, tu tem. Tem aquele que dá o palpite, aquele que aponta o parafuso. Ah, tem aqui, é que nem eu digo, né? Aqui tem bastante gente olhando, mas que trabalha é só um ou dois. Ah, então tá, meu. Valeu, um abraço. Até mais. Até. Aí, galera, eu sou um pouquinho tumultuado, nossa live, mas a gente corta, ela vai estar disponível no Instagram e também uma cópia aí no YouTube. Eu agradeço muito a todos que estiveram durante essa live conosco aqui, foi um momento único, um momento legal de vocês saberem mais um pouco de mais um evento que acontece no nosso off-road gaúcho. Então, gente, eu
Agradeço de coração mesmo a todos, a esse grande grupo que, com tão pouco tempo, já é grande no off-road a nível regional e, com certeza, vai ser a nível Brasil. E aguardo vocês, aqueles que estão em dúvida se vão ou não vão no evento. Tá aí, gente, o convite está feito. A galera dos Embarrados Off-Road botaram o coração a bater mais forte. E com vocês querem construir o sucesso desse evento. Então, gente, até sexta-feira, até sábado de manhã, essa largada, dá tempo de fazer a inscrição, dá tempo de participar desse evento. Ou se vai de piloto, ou se vai de Zequinha, ou se vai só para olhar, mas tem que participar. Então tá aí, gente. Lembrando vocês, essa quinta-feira, programa Tribos Off-Road, eu e a Paty, casal mais off-road, a partir das 20 horas e 30 minutos. Começamos aí, vamos falar, vamos receber a equipe do TAC, que é de Itaquara, e vamos falar sobre os veículos em alta velocidade, os veículos dos veloterra, das gaiolas, das motos. É um programa um pouquinho diferenciado. Vamos deixar um pouquinho a lama, os atoleiros, e vamos falar de alta velocidade em pista de terra. Então, isso é uma modalidade nova, é um adentro dentro do programa Tribos, que vai ser conversado, vai ser apresentado nessa quinta-feira durante o programa Tribos Off-Road. E na sexta-feira, o casal mais off-road se dirige aí para Vila Maria, Rio Grande do Sul, para esse grande evento, que já é um sucesso, a segunda edição da trilha Embarrados Off-Road. Então fica o convite para vocês, um grande abraço, até quinta-feira que vem, e para aquele sexta-feira vamos estar juntos. Fico aqui, tchau, tchau para vocês, e ó, 4x4 na veia, irmão!